Olá, querido e querida alunos da EJA, sejam muito bem-vindos a mais uma aula. Eu sou a professora Laís, estou aqui para te receber, te desejar um bom dia, boa tarde, boa noite e desejar que você esteja bem, que esteja se cuidando aí com a sua família, na sua casa e vocês que estão aí assistindo, mesmo que não sejam alunos, te recebo também e seja bem-vindo a mais uma aula. Vamos começar mais uma aula hoje, né? Então, espero que você já esteja aí com o seu material, com tudo preparado, porque hoje você vai aprender mais algo novo. Vamos começar? A nossa aula de hoje vai ser de língua portuguesa. E vamos começar hoje com uma música que tem uma mensagem muito legal e que tem tudo a ver com a nossa aula de hoje. A música diz assim: todo mundo sonha. Todo mundo chora. Todo mundo já viu alguém que ama ir embora. Todo mundo sofre, todo mundo erra. Todo mundo tem as suas próprias guerras. Quem somos nós para ditar o valor de alguém? Somos pó, não podemos julgar ninguém. Ninguém sabe a dor que o outro passou. Ninguém sabe as lutas que o outro lutou. E aí, essa mensagem no seu, essa música, né, no seu refrão diz assim: ame mais, julgue menos, que também é o título dessa música, dessa cantora que se chama Marcela Thaís. E ela traz justamente essa mensagem, né, de que a gente deve amar mais e julgar menos, porque a gente não sabe o que o outro passou, o que aquela pessoa está passando. Às vezes o comportamento daquela pessoa é justamente por causa de algo que aquela pessoa passou, ou é fruto de algum trauma, de alguma coisa que ela passou, está passando, de alguma tristeza que ela está passando. Então, a gente deve colocar mais em prática o amor e menos o julgamento. Então, vou deixar essa mensagem com você nessa aula de hoje, para que você possa refletir e colocar em prática aí na sua vida. Que às vezes a gente está sempre apontando os dedos e esquece, né, que quando a gente aponta os dedos, tem outros três dedos apontando para nós. Então, que a gente possa amar mais e julgar menos. Tá certo? Começando de mim, né? Essa mensagem também é uma mensagem que eu também preciso aprender, todos nós precisamos aprender e colocar em prática todos os dias. E a partir dessa mensagem, vamos começar a estudar o nosso assunto de hoje. Mas antes disso, vamos parar para pensar em algumas questões aqui. Primeiro, você já teve oportunidade de conversar com alguém de outra parte do país? Alguém, por exemplo, do norte do país ou do sul, de que veio de outro estado ou até de outra cidade. E aí você percebeu que ela usava outro sotaque, ou chamava algum objeto por outra palavra. Você já teve essa oportunidade? Teve facilidade para entender o que essa pessoa disse ou foi difícil por causa do sotaque, tinha que ficar perguntando, pedindo para repetir? E as gírias que aparecem a cada dia, que os jovens vão inventando sempre, você consegue acompanhar? Se você aí já é um adulto ou um idoso, você consegue acompanhar as gírias que os jovens, os adolescentes inventam a cada dia? Porque todos os dias surgem gírias novas e a gente acaba às vezes se perdendo, né? Você consegue acompanhar? Ou no caso contrário, já leu um texto antigo, mas antigo, que já foi escrito há muito tempo, como por exemplo a Bíblia, e já teve dificuldade de entender um texto que já foi escrito há muito tempo com uma linguagem mais antiga? Todas essas situações acontecem por conta da variação linguística, que é o assunto que nós vamos estudar hoje. Então, em todas essas situações aí, as pessoas estão falando língua portuguesa. Mas
como é de outra parte do país, ou mais jovem, ou mais novo, um texto mais antigo, acaba, às vezes, trazendo uma dificuldade ou uma facilidade na hora de entender aquela linguagem. E tudo isso, todas essas diferenças na linguagem se chama de variação linguística. Você já ouviu falar nisso? Às vezes nós passamos pela situação e não sabemos como é que se chama aquele assunto. Hoje nós vamos falar sobre isso. Então, para começar, nós vamos trazer aqui para vocês um dicionário de baianês, que é exatamente isso, né? A gente sabe que aqui na Bahia, nós sabemos que nós utilizamos algumas palavras que em outros lugares do Brasil as pessoas podem não entender. Isso já é uma variação linguística. Então, por exemplo, para nós, você é cê. Cê vai ali, cê gostou. Culhuda é mentira. Comendo água é tomando cachaça. Gaitada é uma risada alta, uma gargalhada. Nigrinhagem é uma baixaria ou um baixo astral, uma coisa negativa. Indicar é implicar ou ficar de marcação. Troncho é desarrumado ou torto. Armengado é mal ajambrado, ou seja, improvisado. Fuleiro significa simples ou com poucos recursos. E madorna é uma palavra que significa soneca. Então, aqui na Bahia, para você, né, que é baiano, o aluno que está assistindo aqui, provavelmente todas as palavras você conhece. Mas é uma pessoa que vem de fora e escuta assim: ah, vou tirar uma madorna. Não vai entender, né, o que significa essa palavra. Vai ficar assim: ah, madorna, como assim? E é disso que se trata a variação linguística, né? De que em cada local de que fala uma mesma língua, ou devido a algumas situações, uma mesma língua pode ser falada de várias formas. Mas vamos em frente. Que eu, agora sim, vou começar a explicar o que é. Variação linguística são vários modos de se expressar em uma mesma língua. A língua é nossa forma de comunicação básica e, por isso, sofre influências do contexto, da cultura, da região, época, necessidades e experiências do indivíduo ou do grupo que fala. Por isso, falamos em variações linguísticas, porque ela pode ser de vários tipos. Então, não existe uma variação linguística, existem vários tipos. Pode ser históricas, geográficas, sociais ou estilísticas. Então, as variações podem ser de quatro tipos. Então, vamos lá ver primeiro as variações históricas, que também podem ser chamadas de diacrônicas. São as mudanças ocorridas com a língua com o passar do tempo. Ocorre quando palavras e expressões mudam a escrita. Como a gente pode ver, a escrita e a forma de falar. Um exemplo muito conhecido é a palavra você, que a gente, nós hoje em dia falamos, né, você. Ou até ser. Mas antigamente, esse pronome se chamava vossa mercê. Né? Vossa mercê vai ali, vossa mercê gostaria de tomar um chá. E aí, com o tempo, foi se diminuindo esse nome. E aí se tornou vós mercê. E aí foi diminuindo e se tornou você. E hoje a gente fala só ser. Você gostaria disso? Você quer tomar café? Então, isso aqui é uma variação histórica, porque essa mudança aqui nessa palavra foi acontecendo ao longo do tempo
à medida que as pessoas foram falando e tornando a palavra mais simples, mas não se deixou de ser entendido. Outra forma da variação histórica acontecer é quando existe um acordo ortográfico, como foi na palavra, nas palavras que antes eram escritas com PH e tinham um som de F, e passaram a ser escritas somente com F, como a palavra farmácia, por exemplo. Farmácia, telefone, fotografia, todas eram escritas com PH, mas tinham um som de F. Mas agora, então, elas passaram a ser. Agora não, nem né? Em 1911. Passaram a ser escritas com o som, com a letra F. Então, isso aqui também é uma variação histórica, que ficou lá marcada na história, através de uma lei, de um acordo ortográfico. Isso aí foi algo da história que veio do passado para o presente, né? Foram mudanças que ocorreram no passado. Mas também podem acontecer no caso de expressões que antes não existiam e passam a existir, como no caso das gírias, que também mudam com o passar do tempo. Por exemplo, antes se falava supimpa quando uma coisa era boa. Se falava supimpa, mas hoje se fala da hora. Ou então, uma expressão quando se queria dizer que uma pessoa. Uma moça era bonita, aquele broto é um pão. Mas hoje se fala assim, ah, aquela mina é mó gata. São dois tipos de gírias, uma do passado e uma do presente. E a do passado não se fala mais, não se chama mais as garotas de broto e nem de pão, né? Se chama de mina, de gata. Então, isso também é uma variação histórica, porque aquelas gírias que existiam antes deixaram de existir e foram substituídas por novas com o passar do tempo. Agora, nós vamos conhecer as variações geográficas. A histórica tem a ver com o tempo, mas a geográfica, ela tem a ver com a região, né? Com o lugar. Também pode se chamar de variação regional. São as mudanças ocorridas com a língua de acordo com a região onde ela é falada. Essa daí é muito comum e foi sobre o que nós falamos logo no começo, né, trazendo a aula de baianês, né, o dicionário de baianês. Por exemplo, Brasil, Portugal e Angola são três países que falam a mesma língua, a língua portuguesa, mas possuem formas de falar diferentes e até palavras diferentes. Por exemplo, o ônibus, que a gente chama aqui de ônibus, em Portugal se chama autocarro. É o mesmo objeto com nomes diferentes. Isso aí é a variação linguística. O sotaque também, obviamente, vai ser diferente. E isso muda somente porque a região onde se fala aquela língua é diferente. E até mesmo dentro do Brasil, nós temos diferenças entre palavras e sotaques, pois o nosso território é muito extenso e sofreu a influência de vários povos. Isso é óbvio, né? O nosso país é um país muito grande, recebeu influências de vários povos vindos de vários lugares. Principalmente das três populações que formam o nosso país, que formam nossa população geral, né, que foram os negros, indígenas e portugueses, tanto que nós temos palavras aqui no nosso vocabulário que em Portugal não existe e que em Angola não vai existir, porque são palavras indígenas, como pipoca, mandioca e outras. Em outras palavras, é daí que se forma essa variação linguística. É isso que torna a nossa língua tão variada e por isso que essa variação deve ser respeitada. Não quer dizer que um esteja certo e o outro esteja errado. Quer dizer que, ao longo da história, na construção da língua,
ela foi sofrendo essas influências, né? Foram acontecendo essas influências e foi trazendo essas mudanças. Agora eu vou mostrar um vídeo para vocês de um rapaz que ele mostra que ele é angolano e ele fala um pouco, né, da visão dele de um angolano sobre como é o sotaque do Brasil e do Portugal falando português. Como é que é, meus queridos? Eu sou Emílio Esquente, sejam bem-vindos à Casa Crazy. Então, pessoal, no vídeo de hoje vamos falar sobre os sotaques brasileiros, angolanos e portugueses. Então, para começar bem esse vídeo, deixa já aí o teu like para fortalecer. O teu like fortalece muito, então deixa já aí o teu like e vamos nessa. Eu tenho notado que no Brasil tem vários sotaques. As pessoas falam de várias formas. Acho que isso é consoante as regiões. E aí, tem uma região que fala de uma forma, outra região fala de uma forma diferente, mas não diferencia muito. Mas eu tenho notado que aí falam com vários sotaques. Como, por exemplo, oi, gente, tudo bem com vocês? Olha, gente, não se esqueçam, antes de terminar o vídeo, deixa aí uma curtida. E também no Brasil há pessoas que falam com o seguinte sotaque. Fala aí, meu irmão, tá de boa? Se liga na parada, velho, segura aí o bagulho. Que é isso, meu irmão, por favor. Não quero esse negócio não, meu irmão. Tu tá louco, velho, tu já segurou, agora circula aí na parada, velho. Já o sotaque dos portugueses é assim. Olá, Lisboa, sejam todos bem-vindos ao Jornal da Manhã. Onde na cidade de Lisboa, dois homens foram assaltados na mesma rua onde tem acontecido normalmente muitos assaltos. E os moradores estão a reclamar porque essa situação é muito catastrófica, não tem acontecido constantemente. Pois é, pessoal, o sotaque dos portugueses é um sotaque assim que tem grave, tá vendo? É um sotaque com grave. Enquanto dos brasileiros eu considero e dos angolanos. Vamos lá ver os angolanos. É como o sotaque dos angolanos? Eu não sei, você sabe? Não sei. É claro que é assim do jeito que eu tô a falar, né? Alguns dizem que os angolanos falam muito rápido. Os angolanos falam muito rápido. Mas eu falo muito lento. Como é que os angolanos falam rápido? Tem alguns angolanos que tentam imitar sotaque de Brasil, pra ser sincero. E tem outros que tentam imitar também sotaque de Portugal. Mas você fazendo isso, só vão te olhar, vão ver que você é angolano, tá a imitar sotaque dos outros. Vão te rir. Mas o importante é que nós que falamos português nos entendemos. Eu sei que tem brasileiro que me entende, tem português que me entende, temos africanos que me entende, tem que entende. Todos nos entendemos mesmo assim. Pessoal, o sotaque dos angolanos não é assim do jeito mesmo que eu tô a falar. A maioria dos angolanos, o sotaque deles é assim. Agora não sei como é que você analisa esse sotaque. Já sei que é um pouco rápido. E o resto não sei. Então, pessoal, esse é o vídeo de hoje. Se curtiste do vídeo, deixa aí o teu like, pessoal. Deixem like, muito like nesse vídeo, porque esse like fortalece muito, mas muito mesmo. E se não fores inscrito no canal, inscreva-se agora no canal. Inscreva-se no canal, inscreva-se. Ativa o sininho para estar ligado e notificado quando temos vídeo novo no canal. Não... Então, nesse vídeo nós vimos aí da visão de uma pessoa angolana. Nós podemos analisar o sotaque dele. E também nós podemos ver como é que ele nota o sotaque do brasileiro e do Portugal e das pessoas de Portugal. A gente pode ver como é que ele chegou até a imitar, né, o sotaque de uma pessoa de São Paulo. E ele mesmo notou que no Brasil existem vários tipos de pessoas que falam a língua portuguesa. E assim... Dentro do próprio Brasil existem vários dialetos. E o que é dialeto? É uma variedade regional de uma língua, um modo de falar próprio de uma comunidade restrita menor, que pertence a outra maior na mesma língua. Ou seja, se dentro de uma cidade ou de um local se fala, existem palavras, expressões, um sotaque, uma forma de falar que já é característica daquele lugar, então ali existe um dialeto e que é diferente de outros lugares e que já é conhecida de que naquele lugar se fala assim, então existe esse dialeto. E o que acontece é que no Brasil, né, como esse mapa aqui mostra, existem vários dialetos, né, já foi catalogado, pesquisado, por linguistas e estudiosos, olha só a lista, o tamanho da lista de dialetos que existem aqui no nosso Brasil. Isso para você ver, né, a quantidade de
variações geográficas que podem existir. E como é que nós, o nosso país é diversificado, não só nas características físicas do nosso povo, mas também nas características linguísticas. E isso traz uma riqueza muito grande para a nossa cidade, né? Para o nosso país. Por exemplo, agora vamos ver alguns exemplos de palavras que são variantes. São a mesma coisa com nomes diferentes. Abóbora e jerimum. Cabreiro, que quer dizer também desconfiado. Coberta e lençol. Ata, fruta do conde, e que aqui a gente conhece como pinha. Baba e pelada, que é o jogo de futebol. Biscoito, bolacha, galheta. Existe até uma briga, né, na internet. Ah, é biscoito, não é bolacha. O pessoal fica discutindo sobre isso. Menino, que em outros lugares se chama guri. Goiaba ou araçá. Bergamota, tangerina e mexerica, que é a mesma fruta e que em vários lugares são conhecidas com nomes diferentes. Mandioca, macaxeira e aipim, que é a mesma raiz, também conhecida com nomes diferentes. E o pão? Pão de sal, pão francês, pão cacetinho e pão jacó é o mesmo pão, também chamado de várias formas em vários lugares diferentes. Então, todas essas palavras variantes aí são variações geográficas, porque o que muda a forma delas serem faladas é a região onde é falada aquela palavra, onde é chamada aquele nome. Então, fica ligado aí. De acordo com a variação, ela pode ser histórica, pode ser geográfica, como nós estamos vendo, e nós vamos ver ainda dois tipos de variações. As variações sociais, que são também as diastráticas, nós vamos ver agora. São as diferenças da língua em que acontecem de acordo com os grupos sociais que as falam. Então, a histórica acontece ao longo do tempo. A variação geográfica tem a ver de acordo com a região. A variação social tem a ver com os grupos sociais que as falam. Pode estar relacionado à faixa etária, a uma comunidade, a um ritmo musical que se ouve, a um esporte em comum que se pratica, dentre outros aspectos. E muitas vezes, para você entender aquela fala, aquela língua, a língua é a portuguesa. Aquela linguagem, aquela forma de falar, você tem que fazer parte daquele grupo. Se você não fizer parte, você não vai entender muitas coisas que estão faladas ali. Então, dessa forma, as variações sociais estão intimamente ligadas com os grupos a que se pertencem. Vamos trazer alguns exemplos. Os rappers, né, as pessoas que cantam rap, hip hop, aí traz para a gente e aí fala a palavra quebrada. Para quem não é da área ou quem não entende, acha que quebrada é o quê? Uma coisa que se quebrou. Mas, para quem é do rap, para quem já conhece essa linguagem, sabe que quebrada quer dizer algum lugar, um bairro, ou uma comunidade, um lugar. Olha que diferença. Então, para você entender o que significa essa palavra, você tem que fazer parte daquele grupo, entender como aquele grupo funciona. Você tem que estar dentro daquele grupo para poder entender aquilo que se fala ali. Então, nesse caso aí, ela está relacionada a um grupo social ou a um estilo musical. Pode também estar relacionado a uma profissão, que aí também são chamados de jargões, quando está relacionado a uma profissão, como nós vamos ver. Por exemplo, para um médico, ele chega e fala assim, ah, essa paciente está com prurido. Aí a gente fala assim, prurido?
Eu não tô com prurido, não, doutor. Não, não, eu tô com coceira. Então, minha senhora, a senhora está com prurido. Porque, na verdade, prurido, né, o que eles chamam prurido, pra gente é coceira. Mas eles falando entre si, um vai entender. Se um médico falar para o outro, né, uma pessoa da área de saúde falar para outra, prurido, eles vão se entender. Mas nós que não somos da área de saúde, se ouvirmos essa palavra, não vamos entender, vamos associar a outra coisa. Então, para entender o que é, o que significa essa palavra, você precisa ser da área. Agora, os adolescentes, por exemplo, né, tem uma palavra, cringe, que significa uma coisa fora de moda, algo que não é descolado, que é antigo, enfim. E aí, essa palavra cringe, você chega para um adulto e fala, ou ele escuta, ele vai entender? Não, porque ele não faz parte daquele grupo, né? Não, não está dentro daquela faixa etária. Ou se um jogador de futebol e fala, ah, eu dei um carrinho em fulano, fulano recebeu um carrinho, aí a gente fala, ah, que bom, ganhou um carrinho, legal. Mas para a gente que não é da área, a gente pode entender de uma forma diferente. Mas, para quem joga futebol, já sabe que carrinho não é uma coisa boa, né? É tomar uma rasteira. Então, essas variações linguísticas sociais é exatamente isso. São as diferenças que acontecem dentro de alguns grupos sociais. E pode também estar ligadas à classe social, pode estar relacionada à faixa etária, a uma comunidade. Pode ser que dentro de uma comunidade que pratica algum esporte, eles tenham alguma gíria, como foi mostrado aí. Deu para entender? Então, vamos em frente. Porque agora nós vamos falar das variações estilísticas. Como o nome está dizendo, tem a ver com o estilo. Essas mudanças ou variações têm a ver com o contexto da fala, onde acontece uma adaptação de acordo com a situação em que você está falando. Dependendo do contexto, usamos a linguagem informal ou formal. Né? A linguagem informal, que é também chamada de coloquial, ou a linguagem formal. Por exemplo, então eu vou adaptar o estilo da minha fala de acordo com o contexto que eu estou falando. Por quê? Por exemplo, quando eu estou junto com os meus amigos, com os meus primos conversando, não é o mesmo tipo de linguagem que eu vou utilizar para dar aula. Ou não seria o mesmo tipo de linguagem que eu vou utilizar em uma entrevista de emprego. Então, essa aí é uma variação estilística. Por exemplo, um advogado, quando ele está lá no tribunal defendendo uma causa, essa mesma pessoa, esse mesmo advogado, quando ele está na casa dele, conversando com seus filhos, ele vai mudar o seu tom de voz, vai mudar a sua fala. Então, isso aí é uma variação estilística. Porque não é necessário nós termos a necessidade de falar da mesma forma o tempo todo. Por exemplo, fazer essa variação, nós fazemos o tempo todo, né? Quando temos essa necessidade. No modo informal ou coloquial, quando estou falando com alguém mais íntimo, eu posso falar assim, o rango estava massa. Mas se eu for falar de uma forma mais formal, eu estou em um jantar, eu posso dizer, o jantar estava delicioso. Então, aí, eu posso utilizar a minha linguagem mais formal. Mas e aí, o que é que eu vou fazer se eu não conheço a norma padrão da minha língua? É para isso que nós estudamos na escola, né? Por isso que você aprende na escola
as conjugações, os verbos, os substantivos, como é que escreve, como é que não escreve, como é que fala, justamente para você aprender essa norma formal. Porque nós vamos ver para que, que serve agora. Então, quando se trata de linguagem formal ou informal, nós já falamos, né, que a situação indica qual tipo de linguagem nós usaremos. E aí cabe a você observar o ambiente para ver qual tipo de linguagem você vai usar. Mas é importante você conhecer o que é a norma padrão. As convenções, da língua que criam as regras gramaticais para que falantes de uma mesma língua, apesar das variações existentes, consigam entender-se por um padrão comum a todos. E aí, por exemplo, uma pessoa, um jovem do norte do país, vai poder se comunicar com uma senhora do sul do país, se eles usarem a linguagem formal, usarem a norma padrão. Que aí ele não vai chegar para a senhora e dizer, ah, senhora, o rango estava massa, estava ideia cheque. Aí ela não vai entender. Mas se ela disser, ah, senhora, o jantar estava delicioso, ela vai entender. É por isso que na escola nós aprendemos como utilizar as palavras, aprendemos todas essas regras gramaticais, porque falando dessa forma, utilizando essas palavras dessa forma, nós podemos nos comunicar com qualquer pessoa em qualquer lugar, de qualquer classe social e de qualquer lugar que fale a língua portuguesa, mesmo fora do país, mesmo de outros países que falem a língua portuguesa. Então, na linguagem informal, ela pode permitir o uso de gírias, frases feitas, interjeições, abreviações, desvios gramaticais, ou seja, a menor preocupação em seguir a norma padrão. Como eu falei, né? Situações que você tem intimidade com as pessoas, etc. A linguagem formal é aquela que se preocupa com a norma padrão e com as suas regras gramaticais, seguindo-as estritamente. Falando sobre preconceito linguístico, porque ele também existe. O preconceito existe em várias esferas da nossa sociedade. Com tantas variações, acontece que algumas maneiras de se expressar ganham maior ou menor prestígio social, que é resultado de um sistema de valores que já foi construída aí há muito tempo. Sendo assim, o preconceito linguístico afirma que algumas variedades linguísticas são mais corretas, que outras seriam mais inferiores, e reproduz valores que já existem na sociedade. Porém, quando nós estudamos as variações linguísticas, acabamos de estudar elas agora, e nós percebemos que não existe apenas um modo certo de se expressar. O que importa é que a comunicação seja adequada ao contexto. Não foi isso que nós aprendemos? As variações acontecem porque a comunicação tem que ser adequada ao contexto. Ao longo da história foi se mudando, de acordo com a região foi mudando, foi variando de acordo com os grupos sociais. Então, se a comunicação é adequada ao contexto, então, não existe por que zombar, não existe por que ter esse preconceito com a fala, a forma de se expressar das pessoas. Então, gente, essa é a nossa aula de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado e que fiquem com Deus, que aprendam que as variações linguísticas existem, mas que é nossa responsabilidade como falantes da língua portuguesa aprender a norma padrão para poder nos comunicar com qualquer pessoa que fale a língua portuguesa. Então, fiquem com Deus, um abraço, até a próxima e tchau, tchau.